Obrigado. Tô sola, gente. Não consigo também não. Tira foto, Vico. Nós estamos tirando foto. Alô, Vicky? É? Alô, Vicky? Tô brincando. Este é melhor que o carro, né? Aqui não tem nada, o único que vai com você. Oi? Ok, vocês me escutam? Perfeito. Falam português? Falamos. Ela Coloquem o microfone bem pertinho da boca para que eu ouça vocês. Oi? Tá ouvindo? Agora sim. Oi. Oi? Põe bem pertinho para Oi? sair a voz. Escuta? Me escucha bem? Me escucha bem? Vocês entendem português? Entendo. Ah, perfeito. Alô, não. Então agora a gente vai pedir autorização aqui para a gente acionar. Meu nome é Eurico, ok? Eu tô na escuta de vocês. Tá bom. Perfeito. Oi? Oi? Aí tá. Oi? Solo, voo, papá, Mike Serra Alfa. Para 15 Zulu, com 2 de autonomia, 5 a bordo, no 04 acionamento. ¿Tenés Tem el cinto cinto? colocar? O quê? ¿Tenés el cinto? No colocado? 01, no 21, no chama pronto, Serra Alfa. ¿Eh? Que não. Oi. Olha. Ay, ay, ¿me escuchás? Não, mais uma vez. ¿Tenés el cinto? Sim. Está fechado. No sé, ¿Por qué? está abierto, le va a salir. Oi? ¿Qué? ¿La janela puede ficar abierta?